A origem fascinante do Pitbull. Uma história de força e companheirismo. Olá, pessoal. Bem-vindos de volta ao nosso canal. Hoje, vamos mergulhar na história fascinante por trás de uma das raças de cães mais controversas e amadas, o Pitbull. Preparem-se para descobrir como essa incrível raça surgiu, suas origens e a verdade por trás de sua opinião. Se você é um amante de cães ou apenas curioso sobre a história canina, este vídeo é para você. Então, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar com os amigos que também adoram aprender sobre a história dos nossos fiéis amigos de quatro patas. A história do Pitbull. A história do Pitbull remonta aos tempos antigos, quando os cães foram criados para diversas funções, como caça, proteção e trabalho. O Pitbull, como usamos hoje, é resultado de cruzamentos entre terriers e bulldogs no Reino Unido durante o século XIX. Esses cruzamentos tinham como objetivo criar cães robustos e corajosos para atividades como caça, aos ratos e touros, características e habilidades. O Pitbull é conhecido por suas características marcantes, como mandíbulas poderosas, musculatura definida e uma autoridade inigualável. Originalmente, eles eram usados em atividades de luta contra touros e ursos, o que contribuiu para seu desenvolvimento físico e mental robusto. No entanto, ao longo do tempo, sua natureza leal e carinhosa também se tornou evidente, evoluindo-os em cães de companhia incrivelmente devotados. Mitos e realidades. Infelizmente, o Pitbull criou um estigma negativo devido à sua associação com lutas de cães e relatos sensacionalistas na mídia. No entanto, é importante entender que a agressividade em cães não está diretamente ligada à raça, mas sim à criação, treinamento e ambiente em que são criados. Pitbulls bem socializados e treinados capturados podem ser animais de acompanhamento amorosos e seguidos. Reabilitação e mudança de percepção. Nos últimos anos, muitos defensores dos direitos dos animais e amantes de cães trabalharam para reabilitar a imagem dos pitbulls e promover a educação sobre a verdadeira natureza da raça. Abrigos e resgates foram feitos um excelente trabalho ao encontrar lares amorosos para pitbulls, mostrando ao mundo que eles são animais dignos de amor e respeito. Conclusão. E aí, pessoal? Espero que tenham apreciado essa jornada pela história do pitbull. Esses cães incríveis têm uma origem rica e complexa, que vai além dos estereótipos negativos que frequentemente os cercam. Se você aprendeu algo novo hoje, não se esqueça de deixar seu like e compartilhar este vídeo para garantir a verdade sobre essa raça maravilhosa. Se você tem um pitbull em casa, deixe um comentário compartilhando sua experiência com essa raça amorosa. Obrigado por assistir e até o próximo vídeo.